Ai, estucho! Tcharanananananananana. O poderoso gato total e cinzento. Aqui, aqui! Ok, eu agora tenho que fazer uma coisa muito gira. Espera um bocadinho. Olhem para a beldade deste gato como ele se deita. Não! Olha para isto. Deita-se de barriga para cima. Ah! Tocha! Giro. Ok, este vai ser o meu primeiro vídeo. E já agora eu chamo Miguel e quer ver isto. Vou fazer mais um.